É isso, mano. Aí, ó. MC Garcia na voz, quem conhece sabe. Eu continuo aqui antes que a minha vida acabe. Deixando a emancipação pra quem me escuta sempre. Representando enquanto a mente não é branca, igual geladeira da Brastemp. Eu vim das antigas eu vim. Representando e inspirando os irmãos que se inspiram em mim. E me inspirando nos irmãos que se inspiram em mim. É tipo assim, não inspiro em quem não se inspira, então. Ai de mim se não fosse em mim, entendeu? Essa é a real de quem trampa todos os dias. Pensando nas suas caligrafias, nas suas letras e suas magias. A minha emancipação. Participação do que eu digo é sempre o que eu quero. Por isso eu sei quais são as pedras que eu uso pro meu castelo. E é real, mano, mais real do que o que vocês pagam. Por isso eu sei muito bem que a vida não se apaga. A vida não se apaga com uma borracha. Cada pessoa que sabe muito bem onde a sua vida se encaixa. E a minha vida se encaixa no onde eu quero construir. Chegar pra cá, irmão, pra gente ver e pra também o pensamento usufruir. E sem dilema de política, porque não é isso que eu rimo. Eu tenho que ter atitude de homem, mesmo os caras achando que eu ainda sou menino. E mais do que barba na cara é saber, é entender que nem sempre o que a gente faz vai ter conteúdo pra TV e tem uns caras que se venderam pra comprar. Só que é isso, irmão, não tem como a gente assimilar essa situação. E eu nem sou de lado direito e de esquerdo, continuo rimando aqui sem demonstrar nenhum pico de medo, nenhum pingo, porque é isso que eu faço na minha vida. E transponho meus pensamentos e os meus sentimentos mais reais nas batidas, e eu continuo sempre variando, somando. Tem uns caras que falam aí, mano, qual que é o comando, e não é só de comando, facção, é algo que eu tenho pra expor. Da minha imaginação é conseguir conciliar enquanto a rapaziada passa. Cê vê que, irmão, não é só rap de fazer fumaça. É isso, mano, a gente tem que entender qual é. Bora, Garcia. E é isso, mano. Valeu pra atrapalhar o vídeo, mas vamos tranquilamente, mano. Daqui a pouco você vai causar o suicídio.